Agora. Esse é lisoso, porque não você pegar cor vermelha, porque ele tomou uma. Tomou um, Xelita. Ó, Xelita parece que tava, vou mostrar pra vocês, parece que tava com os meninos lá no beco. Aí, tá ó. Tá até melhorzinho hoje, tá? Eu acho que ela tava com denite. Tá tão raso. Tá tão raso que aquela folha. Agora. O meu com lisoso, digo aí vocês. Agora tá com. É melhor com o dela, né? Porque o meu é meu. Ó, pra Xelita na pegada. E Pietro. Bota o Pietro. Não é de grau, né? Oi, tá tirando onda, velho. Dedo, Pietro. Tirando onda. Tchau, viu? Até mais tarde.